Qual a ver? Sai, deixa eu olhar essa cara. Didi. Jack, vai pra cá, Jack. Um minuto só. Tá em 30, tá em 40 segundos. Não tem de botar no YouTube. Olha o pezinho dele. Tá olhando. Vamos ver, vamos botar o vídeo ali, o fim. Nossa vista de casa. Pessoas, isso ali é Taguatinga. Yeah, boy! Ok, Jack? Não é feio, cara, você. Vai ver aqui, calma. Sem boné. Ixi, é que seu boné vai pra cá. Bu. Feio. Como ajeitar o cabelo? Você joga a mãozinha pro lado, puxa pro lado direito, bota pra cima. Vou filmar a mãe também, vou te botar, bora. Bora, bora. Bora, vai. Vai, Camisa. Jeca, pra cá, Jeca, vai. Calma, pô. É, né, seus violentos?